Nós antes éramos K-pop, não era? Aquele pop coreano, e agora somos metal, metal grunge. Estou a brincar, não, mudou, porque estes bacanas tocavam aquilo que nós não conseguimos tocar. Nós tínhamos sequenciadores, tínhamos máquinas de ritmos e também tocávamos baixos, disparávamos muita coisa. Programações, isso. Programações. E depois perdes um bocado a organicidade de tocar em palco com banda, porque se ele está a disparar uma cena e aquilo está a tocar, tens de tocar em cima daquilo, depois nós chegámos, isto é fixe, mesmo até a um certo ponto. Então estes dois bacanos vieram fazer aquilo que nós não conseguíamos e acrescentar só. Uhum. Não foi só fazer o que estava feito, mas acrescentaram. E nota-se, né? De um disco para o outro, nota-se muita diferença. Uma coisa que era muito plástica, muito explosiva, passa a ser mais orgânica. Sim, acho que foi essa a grande ajuda que estes dois consumidores de rosé vieram fazer à banda. We'll be right back.
gasto, sou só mais um, sem saber o que fazer. O primeiro disco foi editado por uma editora, por uma mais, pelo Valentim. Então tu tens supostamente de fazer imensas coisas e tens que seguir, e tens, há momentos e há... Tipo, chegas às reuniões e as coisas já estão tipo muito definidas, tu não podes decidir muita coisa. Ah, um single agora não, isso não faz sentido. Sério, agora... Mas pronto... É essa a cena mais clássica de editora. Sim, mas faz sentido, eles têm razão no que estão a dizer, só que é lixado, ficas sentindo-te um bocado preso, não é? Estás-te um bocado preso. Está ali no Nuno Mendes. Um grande abraço. E então, há algum tempo editámos logo por uma editora grande, por isso dissemos, não pá, nunca tivemos aquele processo de fazer as coisas por nós, né? Que a maior parte das bandas tem, né? Que começa as coisas, estou-te a gravar umas cenas e meter na internet. Então nós fizemos isso tudo nós. Foi fixe. E até fizemos uma loja online, onde as pessoas podem ir comprar a nossa loja. A loja? Comprei só o disco na loja. Comprei só o disco. Quer dizer, podem comprar a loja, se a oferta for boa. Ai, tipo, loja. Não sei se comprar a loja. Podem comprar na loja os nossos discos. Ah. www.saltoidequemouvir.pt ou com, já não me lembro, porque tenho os dois. We'll be right back.
no futuro? Estamos a fazer música, agora estamos nessa fase, quer dizer, ainda há muitos concertos para dar este ano e ainda estamos um bocado com o Passeio das Virtudes a acontecer, não é? As pessoas ainda estão a querer ouvir o Passeio das Virtudes. E pronto, estamos a fazer música nova, porque se estivéssemos todos os dias que estamos a ensaiar a tocar as mesmas músicas também ia ser estranho, e naturalmente já começamos a fazer músicas novas. Claro. E pronto, já temos uma carrada delas. Já temos uma carrada. Algumas. Eu nem sei se carrada é geneira. Acho que não. Em Lisboa, é tipo aquelas palavras que no Porto é na boa. Não é. Não é. Se carrada, mas em Lisboa existe, é mesmo má. Deve existir. Tipo um carro grande, carrada, deve ser assim uma cena. Carrada, agrícola. Se pudessem brindar algo, se brindavam o quê? Brindava. Como é que se chama? Calma. Eugénio. Diz? Almeida? Eugénio Almeida? Sim. É, pode ser. Podemos brindar? Pode ser. Podemos brindar? Claro. Pelo convite? Pronto, então. E brindamos à música portuguesa. Brindamos à música portuguesa. E à viagem do Filipe pelo Havaí. Obrigado. Está quase. Está quase.
É a inspiração bebe-se.